Meus amigos, bom dia a todos. Olha onde eu tô, gente. Condomínio Real Ville Premium, em Alexânia, a 60 km de Goiânia, de Brasília, 45 de Brasília. Agora eu quero mostrar uma coisa diferenciada para vocês. Olha que mata preservada. Legal, né? E vocês já sabem, sabe o que tem aqui já no condomínio? Vem pra cá, olha comigo. Presta atenção, gente. Olha essa vazão de água. Olha aí que maravilha. Ó, já tá aí, ó. Já tá valendo. O condomínio já tem água. Prontinho. O que você tá esperando? Ó, que maravilha. Ó, delícia. Legal? Entre em contato. São lotes de 1.000 a 3.200 metros. Entrada facilitada. Prestações até 180 vezes. Olha aí, gente. Olha que maravilha. Dá vontade de pular, né? Mas não vou, não. Valeu? Entre em contato aí. O telefone que está aparecendo embaixo. Eu vou trazer vocês aqui para escrever e reservar o seu lote. Olha essa vazão de água. Olha isso. Maravilha, hein? Condomínio Real Ville Premium. Entre em contato comigo. Um abraço a todos.